Olá, meu nome é Josiane Riboli e vim apresentar para vocês o trabalho intitulado Caracterização Genética Espacial de Pimelodos Maculatus na Bacia do Alto Rio Uruguai. Os outros coautores são Rafael José Gonçalves Dias e Alex Pires de Oliveira Núñez. Os sistemas de reservatório em cascata em um rio, eles são particularmente perigosos, né? E prejudiciais para as espécies de peixe de água doce, porque eles fragmentam em vários trechos, né, o mesmo rio. Aqui eu trago uma imagem de uma usina hidrelétrica no Alto Rio Uruguai. Aqui é a barragem, o trecho que chamamos de jusante e aqui o trecho alagado que chamamos de amontante. Então, as populações de peixes nesses rios com várias barragens hidrelétricas, elas são fragmentadas e isoladas. Com isso, a redução do tamanho efetivo populacional, aumento da deriva genética endogamia e, como consequência, redução da diversidade genética. A espécie que a gente está estudando, ela se chama Pimelodos maculatus, conhecido também como mandia e mandia amarelo, pintado amarelo. Ela é uma espécie migradora de curtas distâncias. Mas ela é uma espécie muito importante, né, para pesca, principalmente para pesca ribeirinha, e altamente distribuída na bacia do Alto Rio Uruguai. E por que o Alto Rio Uruguai ele está atualmente fragmentado com diversas barragens hidrelétricas no sistema de cascata, né, de barramentos? O objetivo do presente estudo foi acessar a estrutura genética espacial de Pimelodos maculatus ao longo, né, do Alto Rio Uruguai, estimar a diversidade genética dessas populações fragmentadas por esse sistema de cascata de reservatórios. Então, aqui eu trago para vocês, né, a imagem do trecho estudado. Aqui são as siglas das usinas hidrelétricas, né, Barra Grande, Machadinho, Itá e Foz do Chapecó, e o ano que elas iniciaram as operações. E esse trecho entre as barragens, que aqui no caso é DIT, UIT, UMA e UBG, são as áreas amostrais. Então, no trecho amontante de Barra Grande, nós amostramos 11 indivíduos, entre Barra Grande e Machadinho, 15, entre Machadinho e Itá, 50, e entre Itá e Foz do Chapecó, 44 indivíduos. Essas amostragens foram feitas ao longo do ano, entre os anos de 2006 e 2020. Para as análises estatística, né, desses indivíduos, nós utilizamos então oito LOS microsatélites e a gente acessou a estrutura genética através do programa Structure, o programa Arlequim e o programa DAPC. E a diversidade genética a gente calculou através do programa Arlequim. Então, como resultados, eu estou trazendo para vocês agora os dois gráficos do DAPC e também do Structure. Então, em ambos é possível a gente observar, né, aqui em azul está clarinho, mas as amostras da montante de Barra Grande, elas estão aqui. A gente não consegue perceber nenhuma estrutura, entre essas populações amostrais. Aqui eu trago para vocês um K igual a 2, um K igual a 3 e um K igual a 4, e né, é possível verificar que não há estrutura. Então, a análise do programa Structure indicou K igual a 1, e aqui no DAPC a gente consegue observar que realmente não há estrutura genética entre elas. Os resultados par a par feitos, né, entre o cálculo entre as populações amostrais também, os valores foram muito baixos e não foram significativos. E a análise de diversidade genética, ela nos mostra que, apesar dessas populações estarem fragmentadas, os valores de diversidade genética, eles estão altos, né, os valores de heterozigosidade esperada acima de 0,8, o número de alelos efetivos acima de 7, né, para todas elas, inclusive para essa população que é a menor, indicando que até o momento não é possível inferir que as barragens estão fragmentando essas populações genéticas para essa espécie e também que essas populações ainda mantêm uma diversidade genética elevada, considerando estudos, né, dessa espécie e de outras espécies em outras bacias. Contudo, esse trabalho serve como referência para estudos que devem ser feitos continuamente ao longo dos anos, para poder avaliar se essa diversidade genética se mantém e se essas populações vão sofrer algum tipo
de fragmentação, né, de suas populações e vão estar precisando de algum manejo mais específico. Muito obrigada e bom congresso a todos.